Acho que já tá entrando aqui. Deixa eu compartilhar aqui com o pessoal do grupo. Será que tá bom o som, gente? Então, vou começar aqui, ver o pessoal que tá entrando. Boa noite, pessoal que tá entrando, Eu só tô compartilhando o link aqui com o grupo, né? O grupo de estudos, para quem vai entrar no YouTube. Tem o pessoal que tá entrando aqui também no Instagram. E hoje, né, pessoal, vamos para a nossa nosso quarto encontro aqui de estudo e leituras do Cam o Jung, e o caminho da individuação. Enquanto o pessoal vai entrando, eu queria compartilhar com vocês uma dica de um filme, né? Que até eu assisti esse final de semana. Uh, cadê meu papelzinho que aqui? Então, que é aquele filme, né? O, de, o, uh, o Mundo Depois de Nós, com a Julia Roberts. Não sei se vocês assistiram. Quem tá entrando aí. Então achei interessante porque é um filme bem psicológico, assim, né? A gente me, me remeteu muito para a questão da paranoia, né? Então, como, como nós estamos vivendo um momento, né? Sem perceber, um momento de muita paranoia, né? Paranoias em, em todos os aspectos. E é um filme de um. que não é um apocalipse padrão, assim, né? Esse filme, ele fala de um apocalipse a partir de uma pandemia de paranoia, né? Então, é um terror psicológico, né? Achei bem interessante. É uma crítica do começo ao fim, né? Boa noite, Mônica. Tá sem som? Ai, meu Deus. No, no, no YouTube? Não tá me ouvindo? Boa noite, Conceição. Não tá bom o som? Depois vocês me confirmem aí. Eu tô tentando falar aqui o mais alto possível. Será que eu entro aqui no. Melhorou só, Mônica? Bom, eu estava falando de um filme na né, indicação né, O Mundo Depois de Nós e fala muito da paranoia né, e uma crítica social, né, uma crítica ao racismo, uma crítica ao modelo de vida que a gente leva, o um modelo a essa dependência tecnológica, é, uma, a paranoia que a gente vive né, da, das teorias da conspiração, do caos social. É, é um filme baseado num livro, eles mudaram algumas coisas, tá na Netflix, tá? O, o Mundo Depois de Nós. E aí é interessante porque tem vários simbolismos, né? Eu não vou conseguir falar que. É no, na Netflix, Conceição? O Mundo Depois de Nós. Então, é um, um filme muito psicológico, vai mostrando, é um filme meio lento. Tem algumas pessoas que eu comentei que não acharam o filme um pouco lento, mas ele vai fazendo essa crítica de como a gente vai construindo as nossas paranoias, sabe? De como a gente vai. Como o nosso psicológico vai sendo afetado por todo esse contexto né de, de dependência tecnológica, de mídias sociais, e aí tem, não quero dar spoiler aqui, mas tem é, toda essa crítica também à dependência às séries, por exemplo, dependência aos streamings né, de séries, filmes, e como a gente está o tempo inteiro sendo bombardeado né com conteúdos, a gente está sempre escutando alguma coisa, sempre vendo alguma coisa. E, e lá no filme tem um momento que aparecem umas renas assim para quem gosta né do raciocínio um então todo o simbolismo das renas né que é na mitologia nórdica a rena está associado a são seres mágicos né até se aparecem sonhos também para a gente interpretar os sonhos de uma maneira mais simbólica é, são seres mágicos seres divinos é, as renas trazem essa ligação com uma perspectiva, né, de um guia para a jornada, né? Um simbolismo de renovação da vida. Então, muitas vezes por isso que tem as renas, né, nos natais e tudo mais. É um simbolismo da persistência da vida. Então, o filme ele vai para um, vai crescendo aquela paranoia, né? Vocês vão vendo que o filme vai, quem tá entrando agora, tô falando um pouquinho do indicando esse filme, né, O Mundo Depois de Nós, que lançou recentemente na Netflix com a Julia Roberts, que é baseado num livro. E fala muito desse desse terror psicológico né, que a gente tem, tem, ultra, tem passado. E aí também já relacionado ao filme, indicando aqui o livro do James Hillman, que é um livro que chama Paranoia. Né? Então, olha só, eu peguei um trechinho aqui de 1992, na introdução do Gustavo Barcelos, que fez a tradução do livro, e que ele fala assim, importante na paranoia é a ausência das alucinações. Então, é diferente da esquizofrenia, por exemplo, né? a paranoia até naquele naquele livro que eu trouxe aqui para vocês também esse livro aqui ó que é do Dalgalarrondo a semiótica dos transtornos mentais né a psicopatologia e semiótica dos transtornos mentais gente é um livro muito bom para estudo para quem quer aprofundar né o conhecimento de saúde mental então a uh, a paranoia então não fala mais paranoia fala transtorno delirante então o paranoico não é só aquele né, que está alucinando, em, em, até porque não entra alucinação na paranoia. E aqui o Hillman fala assim: que é a desordem da interpretação que fazemos dos fatos. Né? Então, simplesmente é uma desordem. E ele fala assim no livro Paranoia: Vivemos num Zeitgeist. Zeit, zeit, zeitgeist é uma palavra em alemão para esse espírito do tempo, né? o Zeitgeist. Então ele fala: vivemos num Zeitgeist de perigo. Né? Então, essas teorias da conspiração, é, paranoias políticas, as paranoias sociais, e ele fala: vivemos no estado de alma e no estado político de paranoia. Isso aqui foi escrito em 1992, tá, gente? Não é não é atual, mas para a gente ver como a, o adoecimento psíquico através da paranoia esteve, vem sendo estudado ao longo de toda a história né, da humanidade e como talvez está mais próximo e mais presente de nós do que a gente imagina. Então, às vezes a gente entra nos processos paranóicos, né? De uma parano... pequenas paranoias, né? Pequenos picos paranóicos sem a gente perceber. E aqui no livro também ele fala assim: paranoia é um desarranjo, um desarranjo mental. Pode estar ligado a um pensamento paralelo que a gente tem, um pensamento desligado, um pensamento muitas vezes defeituoso em relação à nossa própria realidade. Nossa, a gente escuta isso todos os dias no consultório. Então a pessoa não se dá conta, né, que aquele pensamento que ela teve, nossa, será que isso é real ou é um, uma pequena paranoia que eu criei? E aqui o Hilma fala que é o pensamento fora dos trilhos, né, que de acordo com o Esquilo foi a paranoia que fez Jocasta e Édipo se casarem. Lembrando do mito do Édipo, né? Édipo era o filho de Jocasta e ele casa com a mãe, porque ele estava cego, né? Então foi a paranoia que levou, né? Pensando aqui nessa perspectiva simbólica desses erros que a gente acaba cometendo, né, muitas vezes, uma cegueira simbólica, né? E Platão também num texto, ele fala assim que o diálogo que aborda o correto pensar, a paranoia é usada para descrever quem constantemente vê, ouve e pensa erroneamente, que classifica as coisas de maneira errada. Então, a paranoia, gente, simplesmente é quando a gente é, faz uma interpretação equivocada da realidade, e a gente vai criando interpretações desastrosas, catastróficas, enfim. Aqui foi só um parênteses para a gente. Para deixar como referência para esse filme, né, que eu tô indicando aqui, que é O Mundo Depois de Nós, para reflexões. E aí, um outro filme, para quem quer entender um pouquinho mais sobre esquizofrenia. É, esse filme já é na, no Prime, que é o The Therapist, que é um filme alemão. Então, assim, eu tenho me surpreendido bastante com as produções alemãs, assim, então é The Therapist. Depois eu vou colocar, vou colocar no. No, na descrição aqui do vídeo, né, a indicação desses dois filmes. O The Therapist é um psiquiatra que ele realmente entra num processo de esquizofrenia sem perceber. Ele não se dá conta que ele entrou num processo esquizofrênico. Né? E aí o filme vai mostrando todo esse processo e como ele consegue é, passar né, por essa esquizofrenia. Mas ok, aqui foi só pra gente a gente começar, vocês estão ouvindo bem aí no, no YouTube, tá dando certo aí o som vão me dando feedback aí por favor, tá bom? Então vamos aqui, gente, para essa próxima para esse próximo estudo. Quem tá entrando hoje, nós estamos no quarto, no quarto encontro para a gente estudar esse livro aqui, Jung O Caminho da Individuação do Murray Stein. E a gente está indo para o segundo capítulo que fala o papel da experiência luminosa na individuação. Então a gente vai entender um pouquinho mais o que é essa experiência luminosa, qual a diferença de uma experiência luminosa para uma experiência, né, uma vivência de um desenvolvimento espiritual, por exemplo, ele explica aqui. E aqui o Stein vai dizer que em uma carta né, para P.W. Martin, é, Jung confirmou o significado fundamental. Da experiência luminosa. E aí, o Jung vivenciou né, gente essa experiência na sua vida e ele transcreveu isso para a sua obra. E aí a pergunta para a gente aqui refletir juntos é qual é a nossa obra, né? Então, o que estamos fazendo com a nossa própria vida? Né? Que obra é essa que a gente está construindo? Qual é a nossa pedra filosofal? Tá? E aqui um textinho do Jung que diz assim. Sempre me pareceu que os verdadeiros marcos eram certos acontecimentos simbólicos, caracterizados por um forte tom emocional. Você, você tem toda a razão. O principal interesse do meu trabalho, diz o Jung, né, não está no tratamento de neuroses, mas na abordagem do luminoso. O fato é que o acesso ao luminoso é a verdadeira terapia. E na medida em que você vive experiências luminosas, fica livre da maldição da patologia, ou seja, da psicopatologia, né? A própria doença assume um caráter luminoso. Então, olha só, gente, o que o Jung tá dizendo, né? É... A gente vive uma era muito literalizante, né? A gente literaliza tudo, a gente tem dificuldade de interpretar as nossas experiências de uma maneira mais simbólica, de uma maneira mais luminosa, independente de religião. Então, tudo é muito, a gente busca, né? A gente vive essa era da paranoia, né, pegando um pouquinho o começo aqui. Então, a hipocondria acaba sendo, né, um processo neurótico, um processo paranoico, essa busca de doenças, por exemplo, essa busca de um diagnóstico constante para tudo, né? Então, a proposta é realmente como a gente mergulhar nos nossos processos, nas nossas, nas nossas experiências da vida e encontrar o simbolismo luminoso nessas experiências, como o Jung, o Jung fala aqui. Né? E aí o Jung diz e aí o Stein diz assim: se concordarmos com Jung, que a única cura verdadeira da neurose consiste em superá-la por meio de uma individuação, ou seja, pelo processo da individuação. Então, o tratamento terapêutico baseia, baseado nesse modelo deve necessariamente incluir a abordagem do luminoso, como Jung afirma de maneira decisiva nessa carta. Então, é correto dizer que o princípio da individuação, conforme exposto por Jung e seus seguidores, implica a experiência luminosa como característica central. Então, como a gente realmente encontrar? Né? O próprio processo terapêutico tem que ser um momento né, de, de encontro é, com, esse, com essa coisa mais profunda e a gente encontrar, aprender a encontrar isso na nossa própria vida. E aí o Style fala assim: a pergunta que persiste, com tudo, é a seguinte: como essas experiências simbólicas, tão essenciais, se relacionam com o processo de individuação? e são usadas para levar esse processo adiante. A resposta a essa pergunta estabelecerá a diferença entre a individuação psicológica e o caminho do desenvolvimento espiritual. Então perceba a gente que é bem diferente, né? É, a nosso, o nosso desenvolvimento dentro do processo de individuação da vida e um desenvolvimento espiritual que pode acontecer. Em pode acontecer em qualquer religião, né? O des desenvolvimento espiritual para quem busca isso é, é um outro caminho, né? Então a individuação é um processo natural, como a gente tem visto aqui no estudo. Quem está entrando hoje, nós temos outros, né? Outras lives de estudo, então fica gravado lá, lá no YouTube também, aqui no Instagram. E lembrando que eu faço essa live é uma live beneficente. Eu deixo aqui o link de uma instituição. Uma instituição de salvador de crianças carentes. Então, quem quiser fazer uma contribuição pode fazer uma contribuição diretamente para essa instituição, tá? E aí, ele fala assim: que a gente precisa compreender o processo de individuação psicológica, que é diferente de um caminho de desenvolvimento espiritual. Embora o herói/heroína psicológica da jornada da individuação não seja em absoluto idêntico ao herói espiritual de uma jornada para Deus, por exemplo, qualquer que seja a definição que a gente dê a essa palavra, então você pode estar num. Você pode buscar o Atma, o buscar o, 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 o divino, buscar. Enfim, qualquer religião a palavra que você denomine essa palavra inteligência suprema ou Deus, nem sempre é fácil dizer em que ponto esses caminhos divergem, ou seja, como é difícil, né, gente, a gente compreender o processo do desenvolvimento psicológico, a individuação, diferente de uma experiência, de um desenvolvimento espiritual. Precisamente porque a experiência luminosa, fala, fala aqui o Stein, né, também ocupa uma posição de importância fundamental para a individuação. Então, esses dois processos eles se divergem bastante, né? E aí, ele vai tentar explicar aqui nesse. vai começar a explicar nesse capítulo essas, essas diferenças, para a gente também identificar na nossa caminhada, né? Para gente ter mais clareza em que momento nós estamos. Então, individuação é diferente da espiritualização, né? E aí, fazendo um paralelo, que eu trabalho com esses paralelos também, fazendo uma, uma análise também mais simbólica, mais arquetípica. Então, por exemplo, pegando o mapa natal, que é o nosso mapa do nascimento, a casa, nós temos 12 áreas da vida, nós temos 12 casas da vida, né? E a gente vê que várias, várias ferramentas, né, acaba usando essas 12 áreas, né? Não chama de mapa natal, mas chama de outra coisa, mas acaba sendo essas 12 áreas da vida, até empresas acabam usando nessas né, ferramentas para o mapa mental ou chama de outros nomes. Mas enfim, Dentro do mapa natal a gente tem 12 áreas, né? E aí a gente percebe que a casa 12, que é a casa da que representa essa espiritualidade, é diferente da casa 10, que é o meio do céu, que é o meu propósito de vida. Então, pensando entre individuação, propósito de vida e espiritualização. Até isso nós temos casas diferentes para a gente desenvolver, crescer e ampliar. Por isso que quem gosta dessa simbologia né, pode é, olhar no seu mapa de nascimento e ver qual que é o arquétipo principal da minha casa 10, por exemplo, qual que é o da minha casa 12 e por que que ele está naquele posicionamento. É um pouco isso que eu trago também no, no processo terapêutico, né, essas reflexões assim mais simbólicas. E aí no outro tópico ele diz assim, a cura psicológica e a experiência luminosa. Então podemos começar investigando como a vivência de experiências luminosas liberta a pessoa da maldição de uma patologia, maldição no sentido assim, do sofrimento de, um, de uma psicopatologia. Isto é, das garras dos complexos, como afirma Jung. Então complexo, gente, para quem está é, tomando, assim, acessando esse conhecimento da psicologia profunda agora. Toda a teoria da psicologia analítica é baseada nos complexos. Então, um complexo de inferioridade, por exemplo, um complexo materno, um complexo paterno, é, um complexo de perfeccionismo. Então, a, aqui ele está dizendo assim, que sempre quando a gente encontra um sofrimento, estamos num sofrimento, vivenciando um sofrimento, tem um complexo que, tra, que está atrelado e que a gente não se deu conta. Ou muitas vezes a gente se dá conta, mas não sabe como sair desse complexo. Então, como afirma Jung, em termos gerais, a abordagem do luminoso é considerado um projeto, é, uma, é considerado uma peregrinação, um projeto individual, é a vivência de experiências luminosas, né? Jung refere-se a experiências, é, experiências religiosas e até de uma natureza quase mística, por assim dizer, né? A experiência luminosa cria um vínculo potencialmente convincente com a dimensão do infinito. Né? A gente pensar sobre o infinito, o que leva a gente a estar aqui, o que leva a gente para essa existência no momento, o que nos, né, o que, o que nos conecta ao infinito. Né? Porque, independente de religião, né, Gente existe algo que permeia né, a, a existência do planeta que é essa dimensão. Do infinito. Né? E aí, o que com frequência leva a essa sensação de que falhas de caráter, como por exemplo uma dependência química ou um distúrbio de comportamento, acaba sendo, como diz aqui o Einstein, tá? Acaba sendo tão triviais em comparação com a profunda visão da to totalidade e unidade alcançada no estado místico. Ou seja, o sintoma patológico pode assim ser interpretado como um estímulo para se prosseguir nessa busca, nessa compreensão. Então, gente, quando a gente está vivendo um sintoma, um sofrimento, uma situação difícil, olha aqui, né? O próprio o próprio autor está dizendo que isso deve ser olhado de uma maneira como um estímulo, um impulso para essa transformação. Então, apesar de ser uma porta paradoxal, né? Que a gente está sofrendo, mas a gente não quer sofrer, na maioria das vezes, acaba sendo algo paradoxal, mas também é uma oportunidade para uma transcendência, né? para a gente compreender o nosso sofrimento de uma maneira diferente. E essa interpretação, diz o autor aqui, pode dar sentido, a, pode trazer um sentido diferente para as nossas doenças e para as nossas próprias falhas de caráter, muitas vezes. E aí, eu coloquei aqui uma reflexão. Então, quando a gente analisa o nosso adoecimento, o nosso distúrbio, né, seja psíquico, seja um distúrbio de relacionamento, é, quando a gente compreende o nosso desequilíbrio ou algum transtorno como impulsos para o nosso processo de individuação ou seja, são impulsos para o nosso, pro nosso processo de evolução também. Né? Então, olha, como, mas como é difícil, né, gente? Eu sei que não é fácil, é que tá na teoria, né? A gente está estudando aqui, mas não é um processo simples, não é um processo fácil, mas é um processo possível da gente encontrar uma outra, um outro olhar, né, o nosso, no, nosso sofrimento, inclusive. E aí o autor fala assim, talvez, de fato, seja necessário, um, ainda assim seja necessário um certo grau de patologia ou de sofrimento para que uma pessoa se sinta motivada o suficiente para empreender uma transformação, ou seja, para iniciar uma busca, para sair de uma zona de conforto, para sair do né daquele mesmo lugar. Então, muitas vezes a gente pode pensar que cada um pode olhar e pensar: poxa, aquela situação difícil que eu passei há 10 anos atrás, será que aquilo realmente não me ajudou? A empreender uma busca, a sair, a aprender algo novo, a criar uma, um movimento, né, uma psicodinâmica diferente, como a gente fala na psicologia. Será que aquele sofrimento não me causou realmente uma transformação? Que olhando, quando a gente passa, né, olhando anos depois, isso não me ajudou né, a empreender uma, uma mudança? E aí o autor fala assim: nesse caso, a vivência de experiências luminosas produziria uma mudança de sensação de que a patologia que a gente vive ou o, o sofrimento é algo que eu estou vivendo algo de amaldiçoado ou seja nossa eu estou vivendo um karma ou eu estou vivendo algo que nossa que Deus colocou na minha vida essa maldição entre aspas né ou seja a gente muda a perspectiva e a gente toma mais consciência daquilo que a gente está vivendo mesmo que ela não tenha resultado de fato numa cura imediata, embora também pudesse levar a essa cura. Então, a, mu a mudança da forma como a gente encara o sofrimento, o adoecimento, pode não levar a uma cura, né, gente? Porque às vezes eu tenho um câncer, né? Às vezes eu tenho um câncer e não é só a forma de eu entender, né, o câncer que vai me levar para uma cura. Não é isso. Mas interpretar de uma maneira diferente me ajuda a lidar com essa situação extremamente difícil, extremamente desafiadora, de uma maneira mais luminosa, por exemplo. De uma maneira mais lúcida, digamos assim. E aí o autor fala assim: para pessoas modernas, né, no que diz respeito à psicologia, uma resposta espiritual como essa significaria tão somente. Um curativo temporário. Ou seja, uma. Né? Mudar a forma de pensar não é é só um, um band-aid, digamos assim. Jamais é uma solução definitiva para o problema criado por uma neurose, por exemplo. Porque é, é isso, gente. Nós criamos, né? a psicologia explica isso, que nós criamos nossas neuroses. Então a nossa neurose não está no outro que a gente acha que está. Não está no problema que eu preciso resolver, não está no vizinho, não está no relacionamento, não está no filho. A neurose é uma criação. Que a forma como a gente interpreta é que produz esse sofrimento psíquico, é que produz essa neurose e muitas vezes a gente não se dá conta. A gente não consegue olhar de uma maneira diferente. Essa é a proposta né, dessa abordagem luminosa. E aí, o autor fala assim: para essas pessoas, né, em geral, as que costumam procurar uma análise, né, uma psicoterapia, em vez de procurar uma orientação espiritual ou uma peregrinação religiosa, né, porque a gente vê que muitas vezes a gente acaba substituindo, né, as pessoas acabam substituindo, achando que não, mas eu já estou indo na igreja, né, eu já estou indo no centro, eu já estou indo em tal lugar, então eu não preciso. Eu já estou buscando ajuda e é justamente isso que o autor tenta mostrar, como eu falei no comecinho, né? Uma coisa é uma busca de uma espiritualização, que a gente já vê que várias pesquisas já mostram como é saudável. A gente tem uma espiritualização, como isso ajuda a enfrentar um processo de doença, como isso ajuda a enfrentar quando a gente está no hospital. Mas a espiritualização é completamente diferente da individuação psicológica, é do amadurecimento psicológico, como a gente sair de uma psicologia infantil e a psicologia infantil, gente, a gente pode ter 70 anos e estar preso numa psicologia infantil, né, numa forma de pensar imatura, numa forma de pensar infantil. E o que, que é isso? É, é a gente estar preso naqueles desejos infantis, por exemplo. A gente estar preso numa criança mimada, por exemplo, e a gente está com 50 anos, 60, né? 70 anos, e a gente está querendo satisfazer aquela criança mimada, ou seja, uma psicologia regredida, uma psicologia infantil. Então aqui ele fala: então para essas pessoas que buscam a psicoterapia, a consciência espiritual por si só não é suficiente. Sendo assim, de que modo a abordagem do luminoso e a vivência de experiências luminosas contribuiriam para o projeto psicológico mais amplo da individuação? Né? O, o autor vai tentar responder aqui essa pergunta para a gente. Esse é um problema muito mais complexo do que a maioria, do que a mais religiosa das pessoas imagina. Né? Então, empreender essa busca, né, essas buscas espirituais e ter experiências luminosas. Podem ser momentos importantes para a individuação, mas por si só não são suficientes para estabelecer, quanto mais completar, um processo de individuação. Embora possam criar uma mudança profunda de atitude e de personalidade, como no caso de Paulo de, Paulo de Tarso, a Caminho de Damasco. De modo geral, que é aquela grande transformação de Paulo, né? Gente? Quem estuda e conhece teve uma grande transformação. Ele teve uma experiência luminosa, né? Então, em geral, porém, uma experiência luminosa ela vem como um sinal. Como Jung a define em diversas passagens de que existe na psique poderes maiores não egóicos, ou seja, existe uma força que não é egoísta, né? Existe uma força não egoica que precisa ser considerados e por fim levados à consciência. Então são forças da Psique que a gente tem que tomar consciência, e muitas vezes a gente não está aberto para ouvir, a gente não está preparado para compreender esses impulsos mais profundos, e, como ele fala aqui, a gente vou, vou reforçar: impulsos não egoicos, ou seja, não é o nosso ego que está. não é um impulso do ego. Porque geralmente o impulso do ego, o impulso egóico, é para satisfazer aquela psique infantil que eu falei. Para satisfazer um desejo, satisfazer uma, um desejo infantil. Então a gente tem que encontrar um outro impulso que é mais profundo, que é o impulso do, do self, do verdadeiro self, né? do verdadeiro si mesmo, e não do falso self. E é difícil isso, né, gente? Não é uma coisa que é fácil. Por isso que a gente tem que buscar, se aprofundar. E aí o autor fala assim, entre as prioridades da tarefa de individuação está a importância de tornar a psique consciente, ou seja, de tornar essa psique mais profunda, consciente para nós mesmos, como a gente realmente usar esses impulsos. E não é uma coisa que vem de fora, né? não é uma coisa que vem, é uma coisa que vem de dentro. Hoje mesmo, ó, hoje mesmo eu atendi uma paciente, que ela falou assim, Priscila, eu me dei conta quando eu desliguei tudo, televisão. Eu fiquei somente em silêncio. E aí eu tava com uma dúvida para alguma coisa e aí veio uma palavra. E aí a palavra veio a resposta para aquilo que eu tava, para aquela dúvida que eu tava pensando há vários dias. Mas ela falou, hoje eu me dei conta, e quando você fala, né, que a gente tá sempre. Ou se a, gente, hoje, hoje a gente tá ouvindo um podcast, ou a gente tá assistindo uma série, ou você tá assistindo um filme, você tá o tempo, o tempo inteiro preenchendo a sua mente com conteúdos. A gente não dá espaço pra mente. E é isso que fala nesse filme que eu indiquei no começo da live, que é O Mundo Depois de Nós, na Netflix, com a Julia Roberts. Maravilhosa, né, a Julia Roberts, né? É mas é um filme profundo, é um filme que foi produzido pela Michelle Obama, Barack Obama, etc., que traz essa crítica à nossa sociedade agora, à nossa sociedade do momento. Né? Então, como a gente escutar a própria psique? Como você vai escutar a sua própria mente se a gente não dá espaço para escutar a mente? E aí o autor fala assim, esse empreendimento né, de tornar a psique consciente, ele é multifacetado. Devido à complexidade presente na psique como um todo. Isso é, como o nosso self é complexo, como a nossa mente é complexa. E aí na psicoterapia junguiana, tratar a patologia, ou seja, não só uma patologia, mas um adoecimento, um sofrimento, uma situação de conflito, não é uma tarefa parcial. Então, gente, o que, que, ele, o que, que, ele, o que, que ele quer dizer aqui, ó? Muitas vezes a pessoa na psicoterapia, ela tá falando uma coisa, tá? Ela tá falando aqui, olha, eu tô com um problema, eu tenho que resolver esse problema desse contrato. Mas no fundo, não é uma coisa, não é só isso parcial. No fundo tem outros processos que acontecem psiquicamente que também precisam ser tratados e que a pessoa nem se deu conta ainda. Mas aí vai movimentando. Quantas vezes eu atendo e a pessoa fala, nossa, Priscila, eu falei tal coisa e essa tal coisa aconteceu na semana seguinte. Né? Como é profundo e como é difícil isso. Né? E aí o autor fala assim: sintomas específicos não podem ser isolados das questões mais gerais da consciência, nem da totalidade. Ou seja, das questões da individuação de uma natureza mais profunda e ampla. Gente, vocês vão me falando, que eu falo demais, tá? Vocês vão me falando tá rápido, se tá muito lento, se tá rápido, se tá muito. E, por favor, man... deixem dúvidas, perguntas, né? E aí, a Mônica aqui comentou no YouTube. Vivemos em meio a muitos barulhos, dentro e fora de nós. Exatamente, Mônica. Como a gente vive com a mente, né? É uma agitação mental uma aceleração mental, um barulho interno e o barulho externo também. Então a gente vai sempre sobrepondo notícias, conteúdos, filmes, séries, podcast, tanta coisa, né, gente? É tanta coisa. E a gente abafa, a gente abafa a voz da nossa própria mente. A gente abafa a a voz do nosso self, a voz do nosso verdadeiro eu. E aí, o autor fala assim: então, para aprofundar esta análise, relembremos o duplo movimento básico do processo de individuação. Ou seja, análise e síntese. Eu analiso e sintetizo. Porque se a gente não para para analisar o que está acontecendo na nossa vida, se a gente não para para refletir, é isso: a gente, até um filme que a gente, a gente assiste precisa de uma análise a gente conseguir absorver esse conteúdo, né? Como eu trouxe aqui o exemplo do filme de hoje, né? O Mundo Depois de Nós, na Netflix, para quem tá entrando aí depois. Como a gente absorver e compartilhar esse conteúdo, né? A gente às vezes nem absorve, já desliga um filme, já vai para o outro. Desliga um vídeo, desliga não, né? Termina um vídeo, já vai para o outro. Né? Existe uma ferramenta mais alienante hoje do que o TikTok, gente? O TikTok é a ferramenta mais competente de alienação de mentes que a gente pode, a gente já viu na história da humanidade. Mini vídeos curtos e